Passar mais um exame, então, virando à direita aqui, né? Vai sair do Detran ali, vai virar aqui por trás do bueiro e entrou aqui, começou o exame, né? Já estamos na área de exame aqui de Colombo, então, né? Que tá vindo em terceirinha, tranquilo. Se mandar fazer qualquer tipo de conversão, já fica atento a pedestre aí, ó. No caso aqui, dá a seta, faz o desvio do pedestre, ó. Andando na rua, por quê? Porque a calçada aqui às vezes nem tem calçada, né? Lombadinha em segunda, sem o pé na embreagem. Vai fazer o desvio do carro. Mas aqui em Colombo tem que dar seta para voltar também, né? Diferente de Curitiba, que não precisa essa setinha para voltar. Vamos à direita. Já dá a seta, diminui de 20 para em segundo, né? Se não desse tempo, ia parar e ir para primeira, né? Se a pedestre estivesse fazendo a travessia ali ainda. Tudo bem. Já embalou para em terceira, né? Porque não pode ficar andando em segundinha aí. A quadra inteira andando em segundinha. Ele já tem uma parada obrigatória, já vai visualizando ela, né? Pisando primeiro no freio. Só controlando só no freio com a mão no volante. E agora pisa na embreagem e freio de leve, sempre com a mão no volante. Parou, daí que põe primeira, né? Faz a primeira parada para pedestre, não tem pedestre. E agora faz a segunda parada para veículo. Não falou nada, então é para ir em frente, né? Se não falou nada, é para seguir em frente. Aqui sempre paciência, nunca é demais. Tem bastante ciclista, né? Tem pedestre, ciclista. Por mais que a pessoa dê o sinal assim, você tem que cuidar, porque às vezes dá o sinal e vai, né? Daí acaba reprovando a pessoa. Ó, mesmo que tá com a seta ligada, você tem que esperar, ó. Porque lá tem uma pedestre, ó. Então eu tinha livrado os carros, mas aí tinha a pedestre ali. Aí você arranca, daí já era, né? Por conta da pedestre aí. Ali tem a traseira de um carro, tem que sinalizar. Vamos à esquerda. Então já sinalizou o desvio, sinalizou para a direita que vai voltar. Já se posicionou aqui mais ao meio da via, né? Mais perto da faixa central com a seta ligada para a esquerda. Olhou para os dois lados. Porque aqui essa parada aqui é certinho um ponto de visão. Então ali tudo bem fazer uma parada só, né? E a parada na faixa do pare já dava visão. Então tá tranquilo, né? Nesses casos aí não tem maiores problemas. Ok, pode estacionar, acabou o exame, né? Ó, já deu a seta. E já vem procurando lugar aqui, já vem pisando no freio, pôs uma segundinha, controlou no freio da embreagem para não parar muito perto da esquina, né? E agora, ponto morto, freio de mão, beleza, muito bem, ó. Ficou uma boa distância ali do meio-fio, como pode observar ali. Tá ok, esse foi mais um exame aqui na área de Colombo, né? Detran aqui de Colombo. Bons estudos, até a próxima.